Salve, torcedor atleticano! Bora voar com a gente? Nas obras da Arena MRV. Salve, torcedor atleticano! Bora voar comigo nas obras da Arena MRV. Pessoal, amanhã dessa sexta-feira, 9 de abril de 2021, agora são por volta de 11 horas e 30 minutos. Vamos aqui mais uma vez atualizando. Tive um compromisso agora cedo. Na volta, retornei até aqui. Vamos continuar a geração das imagens. Logo aqui próximo ao tapume, percebemos que as vigas chegaram por aqui, ó. E é para esse local que elas se deslocaram, né? Elas ficaram sumidas da obra aí durante algum tempo e retornaram hoje. Estão aqui no cantinho aguardando a instalação pelo guindaste, aquele bem coladinho aqui no tapume. A perfuratriz está girando, eu vou até parar o drone por aqui. A perfuratriz vai girando por ali. E os trabalhos continuam. Logo abaixo, atrás da perfuratriz, eles estão fazendo ali um trabalho de, parece que ajuste naquele terreno, né? Então, provavelmente aí na data de hoje, eles devem iniciar ali um pouco mais atrás a instalação daqueles pilares, ó. A reta escavadeira está sendo usada ali para auxiliar a operação. A perfuratriz vai manobrando por aqui. Eu vou girar um pouco mais para trás. Agora dá para mostrar com tranquilidade, ó. Parece que ela tá usando ali, vai usar as costas da concha ali para afundar aquilo ali. Parece um tubo, né? Não sei. Pessoal, sinalizando ali, ó. Falta um ajuste pequeno. Não sei do que se trata essa operação. Ainda não vi nada nesse sentido aqui na obra, não. Eu acho que ela afundou um tubo por ali com as costas da pá. Ou não, né? Sei lá. Sei lá, eu. Silenciar o celular aqui, começou a apitar. Ah não, ali parece que ela estava terminando de afundar as ferragens em uma das estacas que foi perfurada por ali, ó, bem ali. No limite, ó. Ela deu aquela última mãozinha, deu outro último tapa na pantera ali e desceu o restante da peça por ali. Então aqui no cantinho a gente deve acompanhar em breve a instalação aí dos próprios pilares que estão bem aqui, ó. A operação deve acontecer hoje, já tem um pessoal ali se organizando para as tarefas e devem instalar nessas bases que estão aqui bem pertinho. Tem duas ali já prontinhas, ó. Na verdade já, as três já estão prontas, acredito eu, ó. Eu tô aqui na rua, vocês devem estar escutando o bebê chorando ali na rua, né? Aqui, devem colocar em uma dessas. Temos também uma outra ali, o pessoal tá conferindo. Os últimos ajustes por ali. E ali mais um pouco à frente, temos mais uma daquelas por ali. Então devem colocar aqui bem no cantinho desse local. Bem aqui, para você se localizar, nós estamos aqui ao lado do centro de experiência. Está ali um pouco mais acima, bem aqui na parte desse lado do terreno, né? Ali está o centro de experiência, que está fechado devido, obviamente, às determinações da prefeitura em relação ao controle da pandemia. Então não está sendo possível visitar a obra aí nesse momento. Girando pelo lado de cá, a gente consegue acompanhar a operação como um todo e dá para ter uma noção da área por aqui, de toda essa movimentação aqui. Um pouco atrás ali tem uma retroescavadeira, uma escavadeira hidráulica fazendo um trabalho por ali também. E pessoal, tive que um compromisso aí pela manhã, os vídeos subiram um pouco mais tarde hoje, né? Amanhã retorno tudo à normalidade. E se vocês tiverem a oportunidade, ontem fizemos uma entrevista com o Sr. Rubélio do Caminhão da Massa.
Mas tá aí no canal, vai ficar num card lá no final do vídeo, pra vocês conferirem aí esse material que nós geramos aí no finalzinho da noite de ontem. Olha lá, agora podiam começar agora, né? Não sei se vai ainda, já vai iniciar, se as atividades vão iniciar nesse momento, mas acredito que pelo horário, né? Tá aqui agora quase na hora do almoço. Acredito que eles estejam ainda planejando essa operação. Tomara que seja hoje, né? O caminhão já tá ali aguardando. E pelo posicionamento, acredito que possa ser até, não sei, né? Se dá para levantar direto e colocar no local, ou se eles vão ter que primeiro descarregar o caminhão para depois colocarem o pilar por ali. Ah, tem um pessoal aqui no juntinho da encosta. E na parte de cima tem um pessoal por ali também. Então devemos acompanhar essa operação aqui na tarde de hoje. Não sei se eu vou conseguir voltar aqui hoje ainda. Tomara que eu consiga aqui, mostre aqui no finalzinho do dia, né? Hoje o dia tá apertado para mim também. Vamos dar aquela passada aqui, finalizando o vídeo aqui por cima da área da mata. Onde fizeram as intervenções que deram certo, né? Para conter parte da erosão no período das chuvas, não tivemos grandes intercorrências de erosão nesse local, apesar de toda a chuva que caiu aqui na área do estádio nesses últimos meses aí. Pessoal, vou encerrando então mais um dos vídeos por aqui, ó, dando essa visão da obra para o lado de cá. Então esse aqui foi mais um dos vídeos de hoje. Se vocês gostaram desse vídeo, deixem um like, compartilhem e se inscrevam no nosso canal. É muito importante para a gente continuar gerando esse conteúdo de qualidade, de atleticano para atleticano. Um grande abraço e até o próximo voo.